fazer a captação final, como é que a gente vai fazer? Thank you.
minha parte, a outra ficou menor, né? Take five.
pra ficar, você não ficar chapado na câmera. Tá gravando lá. Em Arbacar. Daí, Tancredo, me conta uma coisa. Como que você entrou nesse projeto? Tá, só fecha aí. Então lá, meu. A gente quer saber como que você entrou nesse projeto, como que você começou, como que você conheceu o Gustavo, dessa ideia. Vai ficar muito alto o barulho do ar-condicionado aí com essa história. Então lá, conta pra gente lá, Tancredo, como que você começou aí essa história aí com o Gustavo, de gravar o DVD. Então, a nossa história já tem algum tempo, desde 2001 mais ou menos, a gente está lutando para conseguir um espaço, né, de tempo, digamos, até na nossa agenda, assim, para pôr em prática esse projeto, né? Então ele vem acontecendo desde essa época e com várias apresentações já, com várias composições que a gente participou junto e veio agora com a fase boa do Gustavo, que a gente realmente não pode deixar mais de fazer o que o projeto merece, que é um bom CD, um bom DVD, um bom trabalho de estúdio, né? A gente também teve uma longa espera de um músico que viesse a completar, né, a nossa banda, que eu e o Gustavo, a gente sempre tivemos juntos, né, nessa temporada toda, e faltava o que fechasse nosso grupo ali, de trio, no caso, né, que veio o Léo Beltrão. Então a gente realmente não tem mais do que se queixar, né? Então esse projeto agora está na sua melhor fase, com o apoio do Bubi, com o apoio de vários patrocinadores, Gustavo, e a gente vai entrar aí com boas vibrações aí nesse projeto, com DVD, com CD, e o trio tá muito bacana. A gente tá aí com um arranjador legal, que vai ser o André Oss também, né? A gente pode adiantar alguma coisa, que com certeza vai preencher o espaço das músicas aí. É isso aí. Valeu, galera. Curtam. Covarde, hein? Como é que eu vou falar depois do cara falar tão bonito assim? Então, Leozinho, a gente quer saber de você aí, como que você entrou nesse projeto, o que que você tá achando e quais são os seus objetivos, o que que pra você trouxe de legal nesse projeto e como que você tá enxergando essa história? Bom, como eu entrei é uma história engraçada, né? Porque eu conheço o Gustavo Guerra há muitos anos, né? Dando aula, um músico excelente, sempre foi um cara fantástico, as bandas elogiando e tal, mas sempre de longe, sempre à distância, eu tocando com vários músicos e não conhecia o Gustavo Guerra de perto. Aí pintou a primeira vez um Gustavo Guerra Trio, foi até engraçado que chegou aqui no meu estúdio um cartaz, Gustavo Guerra Trio, eu coloquei, achei legal, era o Tancredo, que eu já conhecia, o baixista que era na época era o Gustavinho, era amigo meu também, coloquei aqui o cartaz, falei, pô, legal, eu vou até assistir esse show, acabei não indo. E Gustavo Guerra, daí de repente me liga o Andrezinho, o tecladista, ó, tem um trabalho aí pra gente fazer, instrumental, poder tocar, né, tirar essa, né, pôr em prática, assim, o que a gente tem, que a gente sabe fazer, e, pô, com um guitarrista que é o Gustavo Guerra, eu falei, pô, mas, lógico, né, ele falou, aí ainda tem um detalhe, ele tá competindo lá, tá num concurso, isso foi o ano passado, antes do concurso Guitar Idol. E, pô, ele tá indo bem lá e tal. Eu falei, não, mas independente disso, vamos tocar, né? Fazer música e tal. Pô, legal, instrumental, né? E aí, junto com isso, começamos a fazer o trabalho. Aí veio, ainda por cima, o prêmio, né? Que ainda engrandeceu mais ainda, né? Então, e agora a gente tá, desde a época do prêmio. Pô, vamos gravar, fazer o DVD, que tá encaminhado, tem bastante gente apoiando. Então, a gente tá trabalhando nisso agora, músicas novas. Músicas também que já foram até gravadas, que já até rodam no YouTube, mas a versão banda, a versão ao vivo, a versão tocada, né? E tudo isso é novo pra todo mundo, né? Acho que pro Gustavo, pra banda, e isso é muito legal, assim, a expectativa é muito grande, assim, porque tá muito bom de fazer o trabalho. O Tancredo até comentou, falou uma palavra interessante, assim, do fato da banda tá... que se faltava uma peça, não falta mais, porque tá um prazer de tocar... E tá, o que tá saindo é natural, legal. Tá ficando cada vez melhor. E você, né? Tá curtindo, assim, o lance da banda, assim, tá achando uma coisa legal, assim, tá achando que tá... Então, em primeiro lugar, assim, é bom de estar com a galera, né? Isso é fato que eu acho que é prioridade, assim, pra gente fazer um som, né? E poder compartilhar as ideias, poder dizer, assim, pô, ó, isso aqui tá bom, isso aqui não tá, vamos...
Então acho que isso é a primeira parte, assim, a banda tá querendo estar junto, querendo tocar junto, né? Uhum. E o resto é lucro, né? Porque a moçada sabe fazer o som e junto, mais com mais, já viu, né? E você acha que com a banda você tá conseguindo colocar as tuas influências, a tua pegada? É, exatamente. Daí a gente pode, eu acho que nesse trabalho, fazer as coisas que a gente acha que aquela música precisa naquele momento, que muitas vezes outros tipos de trabalho não permite, principalmente para a parte do baixo, né? Sim. Que tem um compromisso muito sério com o groove, com a cozinha, ah, chão, baixo é chão e tal, isso realmente é fundamental. E nesse trabalho tem a oportunidade de fazer um pouco mais do que o simples trabalho do baixista de ficar segurando, que para cada estilo tem a sua hora, cada um tem o seu momento. Você acha, né, que para que você se sente confortável tocando as músicas, assim? Total, né? Principalmente assim, eu acho que um músico que tem... Eu tenho 20 anos de música, então eu comecei e toquei, tive influência de Black Sabbath, tive fases de tocar Djavan, tive fases de tocar Metallica, tive fases de tocar tudo. Então quando chega num trabalho desse, a gente, conforme o momento, dá pra fazer uma levada do Djavan e um riff do Metallica. Quer dizer, a possibilidade é muito grande, assim, né? De pôr as ideias, de fazer os grooves, as notas, enfim. É muita opção, né? A gente tem até que pensar bem, né? Não, tá demais, tá de menos, porque realmente a margem é ampla, né? E você acha que esse DVD sai? For? Sai já! Então, beleza. Agora venha, né? Apareça. Venha, Bubi. Venha. Vou dar um oi pra câmera. Vamos ver como é que tá aqui. Esse aí... Somos nozes. Aê! Você não tá aparecendo ali, pai? Você vai ter que ir pro lado de cá, Bubi, senão não vai... Bubi. Alô, ó, aqui, vamos nós três aqui, ó. Ó. Aê. É isso aí! Bem, galera, então estamos aí com a banda. Estamos trabalhando forte, com carinho, pra mostrar pra vocês o nosso novo CD e o nosso novo DVD. Com essa galera legal, Léo Beltrão, Tancredo Pereira. Aguarde, que estamos chegando. É isso aí, valeu. Suando a camisa, porque não tem ar-condicionado aqui não, velho. É mentira, peraí. Olha lá, foco. Ih, não apareceu.
Centro Integrado de Consumo. Buenas tardes, amigos de YouTube. Estamos aqui nos aprontando para fazer uma gravação do próximo CD desta espetacular banda. Meu amigo Tancredo Pereira aqui, baterista do coração. Esse é um dos melhores bateristas que tem aqui no Brasil. Colocando seu prato. Tancredo, me diga suas últimas impressões de como vão as coisas dos ensaios e do CD e essas coisas. Me conta. Bom, estamos num momento interessante do processo de gravação do CD. Certo. Onde já estamos começando a terceira música gravada. Já está encaminhado, né? Está encaminhado a terceira música. E parabéns pela primeira e segunda que fizeram. Exige um tempo maior porque está sendo um trabalho bem feito, né? Sim, claro. Seja claro isso, né? Pedimos a todos os fãs que aguardem, que está sendo elaborado com carinho. Sim. Claro. Precisa ter bastante paciência, né? Sim. Um trabalho que com certeza vai alavancar nossa carreira. Com certeza. Então tem que ser bem feito, tem bem caprichado. Tem certeza disso, tá, querido? Tem certeza. Depois de 20 longos anos de batalha. De espera, de batalha, de estudo. A gente está com expectativa de rodar o mundo. Around the world. E esse set de pratos som? São da marca Sabian. Você tem aí? Você tem um Crash? Vai falar, tá? Temos uma mistura de pratos aqui, Zildjian, Sabian, Paste. Sim, sim. Todos buscando uma sonoridade. Melhor sonoridade para as músicas. E aqui está o ar-condicionado do meu amigo Tancredo. Ultramoderno. Parece um som, mas não é. São meu ETzinho. É um ventilador. Se você me quiser me dar um desse prato, eu vou gostar. Diretamente das mãos do David Weppel, né? Seria melhor ainda. Opa, sim. Rachoso, né? Uma pena. Mas, um prato, sim, guerreiro, né? Mas é um prato de batalha. Isso. Esse aqui já é um prato de sobremesa, veja. Né? Opa! Prato de sobremesa. Então vamos aqui. Cadê o Léo aí para dar seu bolo? O Léo. Pois é, Léo. Eu vou buscar um. Atrás de microfones. Para não sair da nossa rotina de estúdio. Microfones de um lado, músicos do outro. Opa, então valeu. Aí galera, então eu tô montando aqui o meu amplificador virtual, o Guitar Rig. Estou usando o Guitar Rig Mobile. É uma solução bem legal para os ensaios. Super prático de você estar carregando, onde você tem uma entrada de guitarra e a saída que vai para os monitores, né, entra na mesa de som. Então, tanto o Tancredo lá na sala pode estar escutando a minha guitarra. E o Guitar Rig todo mundo já conhece, que é muito legal. E agora com essa nova... esse novo conceito, o Guitar Rig Mobile. É isso aí. Então aqui é simples, ligo via USB, conecto a guitar no input. Aqui eu tenho também o input, o level do input, onde eu também tenho o controle do output, né? Então bacana. Aqui eu coloquei meu HD externo, coloquei o leitor de cartão da minha câmera, que depois que a gente termina as filmagens, coloco no cartão, descarrego tudo aqui no notebook. E é isso aí, acho que eu não preciso mais nada. Meus cabos. Cabo Santo Ângelo Signature Gustavo Guerra, muito legal. A Santo Ângelo desenvolveu os cabos com muito carinho. E gostei muito do resultado. E logo logo vocês vão encontrá-los na loja. E logo logo vocês vão encontrá-los nas lojas. O cabo Signature. É isso aí. Ficou bom? Ficou ótimo. Você deu zoom ali quando eu falei do mobile? Eu vou falar. Você deu zoom ali quando eu falei do mobile? Sim.
Eu mover esse daqui, né? Mas você não vai falar, pai. Não tem nada a ver você falar aí dele. Olá, amigos do YouTube. Aqui estamos em estúdio de Leo Beltrán. Haciendo la grabación y bueno, hola muchachos, agradezco a todos por ver el trabajo de Gustavo en YouTube. Estamos nuevamente aquí en más un día de grabación esperando el contrabajista Leo Beltrán. Ya está nuestro amigo Pereira en la batería y Gustavo está apuntando el equipamiento de él, el equipamiento nuevo ahora que vino aquí. Les voy a mostrar a ustedes. Ese es un aparelho, un equipo nuevo de Native Instruments. Olha aí, ó. Como que chama, Gustavo? Guitar Rig Mobile. É o Guitar Rig Mobile, olha aí. Não precisa mais cargar amplificadores enormes, coisas muito grandes. Solamente esto, que mais que precisa, Gustavo? Este é o notebook. Sim. O notebook. La guitarra e vamos a divertir, né, muchachos? Es eso ahí. ¡Viva Latinoamérica! ¡Viva los Estados Unidos! ¡Viva el mundo! Beleza. Vou trocar as cordas da guita aí. Então eu estou usando as cordas Santo Ângelo. Então as cordas 010. Muito legal. Vem duas palhetas, mais uma corda Mi extra. A Santo Ângelo é bacana, ela se preocupa muito com o nosso planeta. Então todas as embalagens são de papel reciclado. Então cada um pensando em fazer a sua parte e contribuindo, né? Então faça a sua parte também com a Santo Ângelo. Então as cordas são bem legais, são embaladas a vácuo. Então tem uma durabilidade incrível e um timbre espetacular, gosto muito. Cora Santo Ângelo. Yeah. Mas depois eu edito, né? Faço. Sim. Tudo é mexer. Tá um saco, parece o. Então, meu amigo Léo Beltrão chegou aí com. Cara, você não põe isso no ar de novo, né, cara? Não. Enquanto que aconteceu com os cabos aí, meu? Deu com cimento. Cara, não, os cabos eles estavam lá todos conectados, cara. Tivemos que desconectar todos eles, um por um. E. Mas estão aí, cara. Todos. Todos. Então aí. Mas foi difícil, velho. Léo, conte. Como é que tá a semana, meu? Cara, a semana começou bem, cara. Pior que começou bem mesmo. Tava numa fazenda fim de semana, piscininha. Tava lá sofrendo, só pensando assim, pô, que bom, né? Passar a semana inteira gravando. Você pegou uma corzinha também, né? Peguei, cara. Andei de cavalo e daí. Nessa história de cavalo, tava frio. É, foi, ah, tá frio, o sol não queima, né? Não queima. Pois é, né? Porra. Queimei a cara, literalmente, né? Então posso começar? Bumbo? Pode? Meu, então eu tô abrindo uma empresa. Ah, é? De vídeo? De vídeo. Você está bem pra caralho. Faz um alongamentinho aí, João. Tem que gravar aí. Porra, isso. Tica, tica, tica. Tica, filho. Vai. Vou gravar. Para o YouTube. Leo Beltrán. Tancredo Pereira. O baterista. E o cara vai gravar daqui a pouco, né? Isso que é o pior de tudo. Empolgado, nossa. Empolgado. Vamos gravar, empolgado. Cadê? Opa, esquerda. Vamos lá. Alongamento. Aí.
Afogamento! Opa! Afogamento! Tinha que perninha, perninha! Perninha! Aí! Tô velho! Vamos gravar! O problema é que o Gustavo foi no YouTube isso, né? Tô indo de boa! Vai lá que agora eu vou gravar. Vai lá. Aê. Isso aqui é tomada de gravação. Pera aí. Cadê a cara dele? Vai lá, vai gravando. Isso aí. Eu toquei o final. Bacana. Viu como é que filma? Falou, querido. Tchau, tchau. Será que esse cara da entrevista não vai atrapalhar a nossa gravação? Ah, é hoje? É. Vai, né? Levemente. Eu acho que levemente atrapalharia. Vou marcar aí por outra hora. Vamos curar o cara que vai vir fazer uma entrevista com a gente aqui, senão... Eu acho que é do Léo vai encher o saco aí. Tá, querido Pereira, apostos... Achei o beat aí, meu. Achei, velho. 120 mesmo. Só fazendo uma diferença minúscula. Gravado desse jeito aí. Não pode, meu. Não pode mesmo. Calma, tá, querido Pereira. Por que você não pediu pra mim, meu? Não, achei que você já andava com as sessões aí no LEP e tal. Não, meu. Tá indo sonar, tudo. Eu não sabia que a gente ia gravar. Quer dizer que toda segunda-feira vai gravar um cara. Essa é a ideia, velho. Me dá um 120 aí que. Me dá um 120. É 120, tá? Aqui, tá me dá um 120 aí só eu tocando, vai. Yeah.
E aí, Tancredo, o que você tá usando aí de monitoramento aí? Bom, aqui tem um equipamento especial aqui que a gente tem como nosso parceiro, né, o PowerClick. E ele auxilia muito a gente na gravação, em shows ao vivo. Então, realmente a monitoração que a gente tem aqui, as regulagens são completas, né? Para que a gente possa ter o melhor retorno possível, né, no fone. Coisa que falta muito, principalmente para os bateristas, né, em shows ao vivo. E realmente eu preciso ter aqui a minha regulagem específica, né? Então, para essa gravação, o CD, realmente o auxílio do PowerClick vai ser fundamental. Massa, velho. Direto vai ficar estéreo. É uma bosta esse power click, né? Puta que pariu, o troço ruim. Tá aqui. Se eu levar o adaptador, você jura que você tira esse troço aí? Tá bom, tô indo. Correndo. Já era? Não vai usar o negócio? Olha lá o power click indo pro lixo. Eu te mando mais ou menos aqui no master agora, tá? Só que fica estéreo, né, cara? Reparei.
Vê se tá certo, se tá invertido pra você o estéreo aí. Então essa é a gravação prévia da música Sunset. O que você está achando dessa pré, dessa gravação, dessa primeira? Meu pai tá dando uma força aqui na gravação, música Sunset. Como vocês gostam? E aí, velho, como é que tá indo? Ele tá um pouco alto. Vou baixar um pouquinho aqui, tá meio alto. É isso aí, moçada. Que merda é essa que você tá fazendo? Você me escuta aí? E agora, você me escuta aí?
tem uma parte aqui, meu. Tá bosta desse. Desse sistema do Léo aqui, eu me bato. Peraí. É. Complicado que eu não sei como é que para esse negócio aqui. Peraí. É, a gravação. Tá pronto? Como que a. É, como é que. É, roda pra mim. Pra ele tá meio baixo lá. Roda pra mim a. Só a música. Só a música, sem a batera. Tem como dar um pouco mais de gás nesse microfone pra ficar mais fora assim? Pra não ficar assim com ele? Tá muito colado aí? Não tá muito alto o que ele tá falando? Dá gás aqui. Ei, som, agora acho que tá. Agora dá pra escutar melhor? Só quero dar uma. Só a música. Ei, som. Ei. Agora ficou com chiado o microfone ali. Ah, é porque tá do lado da potência. Vamos potencializar esse negócio aí. Põe isso em cima da mesa. E agora, tá melhor? É, volta lá pra mim, como é que eu faço pra. A música original tá aqui, né? Não. É, aqui, ó. Tá aqui nesse microfone. Aqui. Aí se você quiser dar um. Você só dá um solo nela. O que tiver selecionado. Calma, como que eu vou lá na frente? Vou dar uma baixadinha nela. Clica ali no 16. No, ali, ó. Aqui, ó. Menos. Aí você pega a diminui aqui a tela. Leva a barra onde você quer isso. Tá. Que é, Bubi? Subiu o som. Não tem som. Não, aqui. Seleciona aquela pista ali. Essa? É, só clica nela. Aí. Ih, vai mudar. É que eu faço um negócio na guita. Cadê a minha guitarra que eu gravei, Léo? Embaixo, só as de baixo. Isso. Quer ver, ó? Porque eu faço assim, mas eu achava legal você fazer, sabe o que? Porque ela cai, né? Vai ficar interessante, ó. É bem nessa saída aqui, ó. Sensibilidade na parte ali, você faz.
Sabe meio que as pessoas junto. Sabe? Tá meio que manhinha, sabe? A música, né? Tá mudando. Não com a mesma intensidade. Ah, isso aí. É isso aí. Se tem uma... isso aí. É mais fácil abaixar e criar essa dinâmica do que eu puxar depois. Mas ele cai lá, né? No meio do vazamento ali, ele dá uma pegadinha leve, ali eu tô fodido depois. É, então... Ah, por que, meu? Nada a ver. Ah. Não tem diminuir força na bateria, nem... Ela entra lá na frente, né? Mais espaçado, assim, entre uma batida e outra. Thank you.
embaixo vai ser tudo mais claro. Muito, tudo mais claro. Teto, tudo. Teto branco, piso, madeira bem clara. Tudo. Isso é a concepção desse estúdio aqui é dos anos 90, né? Que era a influência dos anos 80, né? Tudo era escuro no estúdio. Depois foi clareando, foi ficando. Reparem nos vídeos que vocês. Gravando! Vou botar pra fora aqui! Gravando! Isso aí! O que ia falar aí que você vai botar? Seu Tancredo, ó! Isso aqui ia botar o pau pra fora! Léo, vamos escutar aí pra ver como é que tá o negócio aí. Boa, porque eu ia propor exatamente isso, pra gente escutar um pouco pra ver como é que tá ficando o negócio. O que você acha dessa ideia? Eu acho legal. Mas eu mudaria um pouco. Ideia do quê? Ordem, escutar, cara. Né? Yeah. Porque o Tancredo tinha comentado a gente começar a escutar aí o que a gente gravou agora. Isso, cara. Acho pra ver como é que tá o negócio. Então, peraí, pra acabar, pra encerrar a discussão, vamos escutar que eu acho que é o melhor negócio. Veja se cresceu o negócio. Travou. Essa parte é tesão. Tá bom. Essa agora, ó. Thank you.
essa aqui, ó. Essa eu sei que vai ser fora se eu tentar, se eu deixar ela assim e tentar. Por que tua voz ficou assim? Não sei. Quem está falando? Hã? Isso aí é muita macaxeira, né? O cara com muita macaxeira e jirimum e tapioca, jiripoca e todas essas coisas aí. Fica esse jeito. Você entendeu onde é? Olha, esse USB aqui foi bem projetado na Apple, aqui. Agora, quando eles passaram aqui embaixo... Pra baixo ficou ruim. Não é qualquer coisa que entra e tal. Só que ele tem um problema. Patrocinadores, preste atenção. Ele não tem força. Se você ligar um pendrive aí, por exemplo, ele não... É, o meu funciona pendrive, essas coisas, só que não funciona HD. Eu já tô querendo demais, né? Não, é HD daí. Nem HD USB mesmo já não é legal, né? Claro que é. Falando nisso, não é tão rápido que nem FireWire, né? É, cara, que trampo achar aquele cabo FireWire 800, 400. Ah, é. Achou? Não. Comprei no Mercado Livre, paguei 50. É, mas vai chegar daqui em 20... Não, essa semana agora. Você tá usando o teu? Todo dia você usa ele, diariamente? É assim, ó. Tô usando agora. Ah, batraque. Então, quando eu mas por que você usa ele? Gravo... O HD é 400? 800. O HD é 800? Ué, o teu Mac também, pô. Não, 800, 800. É. Não, mas aquele 400, 800. Tá na minha mesa do som. Ah. Na minha mesa. Eu saio... Que a mesa é 400 e a máquina é 800. Aham. Entendi, bicho. Puta que pariu. Cadê a alegre aqui, ó? Fica aí, fica aí. Pessoal, depois da edição, corta esse momento. Utiliza o rapaz que... Pensei que eu ia aparecer, a primeira vez que eu ia aparecer na minha filmagem. Não, não, fica aí, fica aí, fica aí que e vai dar luz, certo. A luz, esse cara não arrancou tudo ali. Cara, não que eu achei chato, que é cajegege. Sabe essa história? Eu achei chato, que é cajegege.
você vai comprar um China. Aquela parte.
Porrada, fi. É, tá legal, meu. Não sei como é que você veio fazendo aqui antes. Isso aí. Deixa eu aparecer também na imagem. Os caras pensam que é doido. Tipo, que é só cinegrafista. Você quer refazer isso aí no Shine, então? Isso. Entendi. Tá, isso aí. Ô, meu, sabe o que eu achei? Você lembra daquele prato Sabian que eu tenho? Aquele um prato, acho que é de 16. E ele tá rachado desse tamanhinho só, assim, ó. Será que dá pra gente cortar e fica bom alguma coisa? Ou já era? Vai diminuir o diâmetro, não rola, mas cortar onde tá rachado rola. Ah, você faz uma meia luzinha assim onde tá rachado. Mas já tem. Eu sei que já tem, mas. O cara reclamava que não tinha prato. Ah, diminuiu o diâmetro não? Não. Ele perde. Fica bom. Ah, é? Eu pensei que era só o prato aqui e diminuía ele. É, se, um torneiro deixa perfeito, mas que não fica bom. Corre o som, né? Mata mesmo. E se cortar? Fazer uma. É, tem que tirar certinho ali no. É. Daí ele mantém a estrutura, né? Desde a cúpula até a borda. Diminui assim. O diâmetro, não vai soar diferente? Vai soar diferente. Mas vai perder a qualidade do som, o sustain dele muda. Ah, é? Então você acha que só fazer uma. É, tem que fazer a borda. Só cortar fora a parte que tá ruim ali. Vamos lá? Shine aí também, viu? Ali não. Não tem Shine ali. É porque, ó, como tava. Tava assim, ó.
quando a harmonia vai mudar, você fez. Tá aqui, inclusive. Pois é, mas ele pode fazer o mix, né, cara? Que ficar boa num e na outra. Ah, tá. Então... Não, faço, vou fazer agora. Tipo assim, olha aqui, ó. Uma sessão, gravação aqui excelente. O clima está muito bom. Sol, muito sol, clima muito gostoso. Nuvens. Então, galera. É, fica vazando, agora só está o microfone aqui. Então, nossa. Oi, olá, tudo bem? Então, estamos gravando aqui uma sessão ótima, né? O clima está muito bom hoje, está rolando perfeitamente, tudo certinho. Não, mas está muito bom mesmo, a gravação hoje está rendendo. Acredito que dentro em breve o CD estará nas bancas e nas lojas do Brasil. Não? Então, pessoal... Essa entrevista é muito emocionante para mim, porque eu acabei de receber a notícia que vou ganhar um presente especial do Gustavo. Enfim, será o cinegrafista da uma festa muito importante. Imagina. Que ridículo. Mas então, muito obrigado por assistir a gravação desse comercial Cotos. Patrocínio, né? Uma dessas a gente consegue. O Gustavo já tem o da... Como é que é? Da Trax lá. Enfim. Obrigado. Voltando a falar da gravação, a gente conseguiu acertar o timbre da bateria hoje e realmente ficou lindo. Tá muito mais fácil de tocar assim, porque o som hoje está mágico. E a qualidade dos timbres também é excelente. Beijo, pai, mãe, mulher. Valeu. Oba! Yeah. Não, pode jogar tudo aí. Pode jogar tudo aí. Aí. Aí não tem luz. Aí, galera, beleza? Aí, som teste. Tá aí, galera, a gente tá aí gravando a bateria da música Sunset com meu amigo Tancredo, Léo Beltrão lá nos fundos. Então é um prazer enorme, desculpe a nossa iluminação, que nós não estamos profissional na área de iluminação. Então toda a galera aí, Léo Beltrão, Tancredo Pereira, meu velho, é isso aí, galera. Valeu aí, estamos trabalhando forte nisso aí, tá bem complicado. É... Tem esse café do Léo aqui. Puta, esse café tá ruim, café, né? Esse café é cheio de F.
fraco, frio, fedido, formiga no fundo. Formiga no fundo. É, ele tá dando um trampo bem forte pra gravar esse CD e o DVD. Mas sei lá, né? Mas tá um clima bem bacana. Eu já quase larguei os bets, já quase não quis mais, porque não aguentava mais. Um abraço pro Silvio aí. É, um abraço pro Silvio, grafismo. Precisava de um cinegrafista, sabe? É, eu. E aí, galera, também tô fazendo casamentos, aniversários. Quem quiser me contratar também, faço toda a parte de edição. É, gravar o vídeo pro Faustão. E é isso aí. Daí. Valeu. É na Globo. É. Então vai, assim, não. Assim, ó. Eu vou andando. É pena que não tem luz aqui, né? E aí, galera, tudo bom? Nós estamos aí. Aí, Gustavo Guerra na área. Por que com o microfone a gente nunca consegue falar as coisas direito? Aí eu tô usando o boné da NI. Putz, agora sim. Puta, não é que ficou bom. Aí. Vai, volta. Olha lá o Tancredo segurando a luz. Vai lá. Aí, segurando a luz. Vixe. Vai agora, que ele tá ali, vai. Vai, volta aqui comigo, volta em mim. Vai, segurou, valeu. Não, faz sério, ele tá quente lá. E aí, galera, estamos aí mais um dia de gravação. Essa é a terceira música, Sunset. Então, o resultado hoje tá muito legal. Hoje a bateria tá com um timbre que todos nós, às vezes, nem esperava. Tá muito interessante. E vamos tentar regravar uma outra. Eu estou muito feliz com o resultado e espero que vocês gostem. Está dando um trabalhão, mas é com o maior carinho para todos vocês aí. Valeu. Fechou aí? Fechou aí? Vem falar alguma coisa. Isso aí, pessoal. O trabalho está sem condições hidráulicas de acontecer. O nosso amigo Tancredo pegou o avião, degolou de onde ele está, aterrorizou até chegar aqui. E o cara está... É de Ovagem, mesmo, pessoa, Helps. Cara que chegou sem condições hidráulicas aqui, sem porra nenhuma também, e conseguiu dar o maior trabalho pra gente. Mas ó, tá ficando bom. Deus. Vai, fala alguma coisa aí. Você só não põe isso no YouTube. YouTube. Amigos do YouTube, aqui estou na companhia de Leubens Telão, o meu amigo Tancredo Pereira, mais conhecido como El Demolidor de las baterias, este. E para já está... Está gravando? Está gravando todo. E para já está o Gustavo Guerra. Suas últimas considerações? Oi? Acabou a gravação? Não, perfeito. Ah, sim? Perfeito. Acabou, eu vou embora. Ah, é? Então, por gentileza, pode clicar o cartão ali. Agradecemos vossa preferência. Isso, não esqueça. E assista o nosso DVD. Isso, por favor. De preferência, compre ele. Sim, comprem. Compre o DVD. Nas bancas mais próximas, perto da revista erótica. Não sei se é um tabum, tum. É, alguma coisa. Essa é a introdução que vai ser uma chamada boa. Quando você for pro bumbo, não esquece da caixa. Ó, quer ouvir ou não? Olha a altura da caixa aqui, ó. Tudo bem, ali você... Mas não esquece do volume da caixa só.
raivosa, bateria. É, meu. Essa música é uma música importante pra mim, eu curto ela demais. Essa versão é... Thank you.
Parece que você encomendou um CD. Ó, faça um CD que eu ponho minha guitarra em cima. Aí não, aí isso é muito medievagem. Meu resultado vai ficar muito legal, meu. Porque o som da bateria tá legal, você tá legal. Meu, quando é um dia de gravação, você, é mais fácil você chegar e ligar pra mim ou pro Léo e falar, bicho, hoje não eu não tô vou querendo. Gravar. Hoje eu não vou gravar. Porque senão, não flui. Cara, o último dia ali foi foda, cara. Muita demora, daí o som da bateria não acertou, tava tudo errado, né? É, isso tem dias que a gravação tem gravação. A gravação é assim, cara. Tem dias que a gente pluga e tudo rola legal, tem dias que fica até com guitarra embaixo, que é só plugar e puta, né? Que tá lá o guitar rig, um preset, não sei, putz, pega, pluga e mexe, não vai. Tem dias que você pluga o troço e. Eu acho que é mais a gente, cara, do que o equipe, sabe? O lance do feeling, assim, cara, tipo, hoje eu tô. Hoje você tá? Ao mesmo tempo que eu tô querendo fazer alguma coisa, tipo, eu tô com raiva, sabe? Não, e é diferente assim você fazer um negócio porque tem que fazer ou porque tá divertido de fazer, tá bom de fazer, tá fácil de fazer. Isso que vale a pena mesmo, cara, tá? Porra, olha a diferença aqui, cara. Já. Tamanho, a patada aqui tá. Isso aí, galera, essa é uma das baterias que estamos gravando. É, galera, então essa é uma das baterias que estamos regravando, que é a da música Casa Caiu, que ela foi toda modificada, então a bateria ficou muito mais complicada, tem muito mais convenções. É, nós fizemos uma gravação com a bateria e acabou não dando certo. Acho que o dia não era favorável para nada, acho que não dava certo o timbre de batera, não dava certo nada, e dessa vez está fluindo bacana aí. Tancredo está com o pulso forte hoje, está muito legal, estou muito feliz de estar gravando de volta essa batera. É isso aí, todos nós ganhamos com essa. Vamos nessa? Manda lá, Leozinho! Mas daí não orna, né, com os outros. Portanto, vamos tentar várias vezes. We'll be right back.
Ô, Tancredo, teu filho podia fazer aniversário todo mês, né? Eu fazia uma filmagem todo mês. De gratuito? É, de gratuito, meu. Ele, você fez a contagem do chimbal que eu queria lá? Não sei, cara. Não fez? Puta. Acho que não. É legal fazer aquela contagem. Pode ser, mas é só gravar agora. Era só o chimbalzinho. Fazer o final aí primeiro, a virada. É, ele quer fazer o final. Tá. Meu, essa virada, sabe como que eu imagino? Eu imagino uma virada tipo... Ela não precisa ser muito moedora, né? É, porque daí ela fica assim... Sabe, ela... Eu queria que... Não é batera manhoso. Não é um batera assim que vai... Você já fez muita coisa de tesão. Agora você... É. Porque você vai fazendo... Por daí fechou. Né? É. Eu acho que fica bonito. Eu gosto. É... Se você quiser fazer uma contagem diferente, Tancredo, fazer tipo... Sei lá, faz um balancinho gostoso. É. Eu não digo fazer aquela contagem igual foi feita da outra música. Se você pudesse... Sei lá, não sei, eu não sei. Essa eu não sei. Também não sei se vai ficar bom, né? Só um teste. Tenta, é. Nessa levada... Tá piscando. Eu quero ver como é que ele fez o chimbalzinho no meio. Uma paradinha? É. Só tem uma dúvida que eu vou ver do take anterior pra esse, que é aquela... A primeira você jogou nos tons e ficou animal. A segunda tá, você não depois. Fez. Mas eu posso emendar aqui. É. Você tem ela ali. Eu preferia a outra e eu fazer só a virada, entendeu? Só o... Uhum. O final. Então, aqui que eu acho que ele... Quer ver? Deixa eu só ouvir a do take anterior, cara. Que apesar dessa ter ficado animal, a do take anterior eu acho que ficou foda. Muito bom, muito bom. Tá ficando muito boa. Tancredinho, obrigado, hein, velho. Porra, velho. Vou te pagar um pastel. Vou pagar um pastel. É. É. Pastel. Ele fez com tom, ó. Mais medievagem. Entrevistando. Quer ver?
Beijo! Já tá louco pelo jogo, né? Esse é o... Que dia que é já? Não é, né? Hoje é hoje. Então tá. Que dia que é hoje? É isso aí, é hoje. Que dia que é hoje? É o dia de hoje. Hoje é dia 18? Dia do sol. Hoje é dia de sol, ensolarado. Dia 19 do 5. Um mês perdido pro outro. Então lá, hoje é dia 19. São... 7 horas da manhã. 6 e meia. 6 e meia da manhã. Então, passamos a noite. É. Juntos. Ontem nós gravamos a batera da música Casa Caiu e da música da Sunset. Aquela outra. E hoje vamos mandar ver na batera da música Dádiva e música My Wife. Então foi legal que a gente ontem foi bem proveitoso e hoje também. Vai ser bem bacana. Nosso batera gravou duas músicas ontem e hoje a gente mudou o nome dele pra Tássia. Tá se achando, né? Tássia. O cara Cici, se sentindo. Cici. Tássia. Falando em cabelo, cara, deve estar uma beleza, porque do jeito que eu saí do banho e deitei ontem, é o jeito que eu levantei hoje. Então você viu que é cedo, né? Olha o cabelo, nosso amigo. É cedo. Exclusive. Podia fazer um maquiamento pra gente gravar, né, cara? Cara, essa música aqui tá, tipo, prontinha pra gravar. Som. Ei. Saindo. We'll be right back.
gravou? Faz diferença aquela ali que você apagou ali. É, faz, né? É. Cara, depois eu queria testar esse teu FireWire aí, cara, aqui na máquina, ver como é que fica esse HD. Ver se ele encara o trampo legal, multipista mesmo. É, né?
vir, quer revisar do começo e já ir arrumando? Ah, acho que sim, né? Dá pra fazer o seguinte, Léo. Faz da capa, então. Fazer outra? Fazer uma valendo agora? Faz, faz. Que é reviado agora. Credo. Tem que começar um pouquinho antes ali pra facilitar a emenda, cara.
né? Thank you.
pra essa parte que tem groove, aí você põe um ovinho assim, pô, dá um balanço no som. Mas cuidar, cara, põe bongô, põe não sei o que, vira uma sabe, um troço que eu acho perigoso, assim. É que a gente tem pouco percussionista bom em Curitiba, né? Percussionista, assim, que saiba pôr a percussão... sabe que a música peça aquilo, né? Sempre a mesma... Fazer o mesmo clima aqui, ó. Escute como você fez pra você sacar qual é. Que você toque um pedaço maior pra eu poder emendar. Se você toca só um pedaço pequeno, cara, pra emendar é muito difícil. Veja qual prato que eu usei ali antes de fechar. É, eu preciso que você toque o último bumbo aqui, o bumbo com prato, aquele lance com chimbal, daí o lateral. A Tama que vai gostar, né, desse vídeo aí. Tá curto isso aí. Eu vou colocar um embaço ali. É? Um embaçado. Ah, você vai embaçar? Não, eu não vou embaçar. Eu vou mandar pros caras. Ah. Proposta. Me dá uma Tama inteirinha dessa aí. Dessa, cara. No mínimo. Thank you.
eu senti, cara. Tava, ó. Você tocou de pau pra fora, velho. Ficou impressionantemente pau pra fora, velho. Ficou assim, velho. Toquei do ó. Disse, ó. Desse tamanho, velho. Desse tamanho. Impressionantemente desse tamanho.